Olá, gente linda. Eu sou Magna Bandeira. Eu sou Lucinha Souza. Nós fazemos parte do canal Arte Balões. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Se inscreva no nosso canal, deixe o seu like e acione as notificações. Se você já é inscrito, não se esqueça de deixar o seu like, porque assim o YouTube vai entender que você gostou dos nossos vídeos e vai mostrar para mais pessoas. E toda semana tem bastante surpresinhas, tá bom? Roda a vinheta!